E aí galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite. Mostrando aqui pra vocês um feijãozinho que já tá bem grandinho, que a gente plantou. Olha que beleza. Ó, é isso aí galera, aqui no sertão da Bahia, né? Olha que beleza aí, ó. Vai lá no canal, já dá aquele joinha, né? Já faz seu comentário de onde você tá falando. É isso aí galera, né? Não esquece seu like para fortalecer o canal. Deixa o sininho aceso, né? Para tá caindo a notificação a hora que a gente tá postando um vídeo novo, né? Queria agradecer a todos aí os inscritos do canal, que tá dando aquela força pra gente, né? E é isso aí galera, vou mostrar ali para vocês também o milho, e acho que com fendeus para fogueira vai dar ponto para fogueira. Já tá bem bonecado, já boneca bem grande já, grossa, né? Tamo por aí, né? Deixar ele mandar aquele abração pro canal John Berranteiro, menino toca berrante top, né? O canal também Jaciano José Ivan, o canal também Rimando e Cuidando das Plantações, né? Sítio Jardim de Maria, Sítio da Vovó Lelê, são os canal tudo top. Vocês podem pesquisar, sempre eles também tá deixando um comentário, vocês podem ir no comentário que eles mandou pra gente aqui no canal e entrar no canal deles, se inscrever. São pessoal muito top, que sempre tá assistindo o vídeo, dando uma hora, né? É isso aí galera, aí vou passar com vocês ali no milho, onde a gente acredita que daqui nesses 15 dias já tá no ponto. Vou estar mostrando vocês aqui também a filha da mamona, ó. Essa é a filha da mamona. Ó, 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 ó. Ó, ó, ó. Aí galerinha, já estamos aqui no meio da roça de milho, né? E aqui ó, vou mostrar para vocês como é que tá vendo? Olha como é que tá aqui a espiga, ó. Tá vendo? Eu acredito que para fogueira vai dar passar. É isso aí, nós plantamos aqui. Não ficou tão bom porque a gente plantou junto para dar ração ao gado, né? Para estar aproveitando pro gado, fazendo a silagem. Estamos aqui no meio da milharada, né? Aquele abração também para Joana, sempre ela tá ajudando o canal Sítio Teixeira. Aquele abraço, Joana. Marilu também, né? Sempre top aí ajudando a gente. E aqui nós estamos no meio da roça de milho, né? É isso aí galera, ó. Tá um verdinho. Só tem que esse milho também é irrigado. Aqui a gente usa a irrigação. Mas tá top. Vai dar uma palhazinha boa para as criação. E é isso aí galera, você não esquece de dar o like, tá assistindo, já começa a assistir o vídeo. Se vocês puderem, dá logo o like, deixa uma mensagem lá para saber de onde é que você está assistindo. Fala isso, que eu mesmo estou aqui no município de Ceabra, na Bahia, no centrão da Bahia, é o centro
da Bahia. Chapada Diamantina. Se vocês pesquisar mesmo a beleza da Chapada Diamantina na Bahia, vocês veem aí que como é bonito. Lindas cachoeiras, rios. E nós aqui num pedacinho desse território da Bahia. É isso aí, galerinha. Já estamos aqui no final da roça de milho, né? Mostrando tudo para vocês. A vida aqui no campo, como é que é, né? Que aqui é uma benção. No caso, a gente aqui se sente feliz. Às vezes ganha pouco, mas é vivendo bem. É isso aí, galerinha. Não esquece o like pro canal Sítio Teixeira. E o ventinho correndo, já que tá fresco. Já tá frio, essa época aqui é frio. Não é frio igual lá pro sul. Mas o Nordeste aqui na região da gente também faz um friozinho. Faz um friozinho aí de uns 14, 15 graus. Tá fazendo aí. E o canal Sítio Teixeira mostrando o que a gente faz aqui no sertão da Bahia. Na plantação, ó que pé de milho bonito, ó. Ó como é que está cheio de boneca. A gente chama aqui boneca. Tem o cilinho de cabelo. Ó como é que tá bonito ali. Tô aí com cabresto aqui para pegar o cavalo ali, ó. Cabresto. É isso aí, galera. A gente tá ficando por aqui, né? Hoje nós estamos mostrando uma roça de milho aqui que eu penso que na fogueira a gente já come milho assado, né? E se a gente comer o milho assado, a gente vai mostrar para vocês assando na fogueira, né? Que a região da gente aqui tem muita fogueira ainda. No dia 23, muita fogueira. Fala isso na região de vocês, tem essa tradição também de estar fazendo fogueira, né? Aqui na região da gente, cada casa sendo fogo na frente da casa. Tem canjica, milho, pamonha, batata, amendoim, é muita coisa. Os meninos soltando fogos, bomba. A região da gente é muito cultural, muita cultura boa. Aquele bolo de milho. Vocês falam na região de vocês tem essas culturas também? O que cultura tem na região de vocês? Aqui no Nordeste é bom para isso. Pele de milho ali cresceu, viu? Ó, mais que os outros. É isso aí, galerinha. Então o vídeo, vou finalizar o vídeo por aqui. Que Deus abençoe.
né? Que a gente tá gravando o próximo vídeo. Logo, logo, se Deus quiser. Então valeu, galerinha. Um beijo, um abraço para todos vocês. Valeu, galera.